O Náutico vai oficializar a contratação de mais dois jogadores, um atacante e um lateral. Vou falar o nome deles. A equipe do Náutico já tem basicamente pronto o time. O Hélio dos Anjos já está treinando intensamente. Vou falar das contratações, os reforços do time do Náutico para esse começo de Campeonato Pernambucano e de Copa do Nordeste. O Náutico vai disputar também a Copa do Brasil e a Série B. E uma coisa interessante em relação ao elenco do Náutico é que agora me parece um pouco mais robusto, um pouco mais consistente esse elenco de futebol do Náutico. Mas a gente vai analisar tudo isso aqui, vamos falar dessas contratações, se você considera reforço, se você considera jogadores que vêm para compor o elenco. Enfim, a gente vai dar uma analisada aqui no canal sobre as contratações do Timba. Mas antes, deixa eu falar aqui do nosso clube de membros que tá bombando. Atenção, torcida alvirrubra. Olha a camisa oficial do Náutico aí, ó. Camisa oficial do Náutico. Isso, mas tem camisa oficial também do Santa Cruz. Tá aqui a camisa oficial do Santa Cruz. Isso. E a camisa oficial do Sport tá aqui também, galera. Olha, para ganhar é muito fácil, galera. Nesse mês agora de janeiro, agora mesmo, esse final de mês, a gente vai fazer uma live só para o clube de membros. E a gente já tem 48 inscritos, tá? Cada um já tem o seu número aqui. A gente vai chegar a 100 inscritos e a gente faz a live e já faz o sorteio das camisas. Então, galera, deixa eu agradecer aqui o pessoal que está chegando no clube de membros. Apenas R$ 2,99 para você se tornar membro aqui do canal. Você pode ser o torcedor fiel, torcedor raiz ou torcedor mais apaixonado. Aí cada um preço, né? Mas a partir de R$ 2,99 você já é um membro aqui do nosso canal. Deixa eu agradecer o Osmar Júnior, o Paulo Moraes, o Wesley Henrique, o Helder Peixoto, o Expedito Brandão, o Leandro Silva, Junielson Nascimento, o Elton Lima, Eliberto Nunes, Sebastião Gomes. Obrigado também, Alexandre Oyama, o Bruno Henrique, o JS Samurai. Valeu também o Quinho Elias. Obrigado, o Leonardo Santos, o ProTB. Obrigado, Kellison Silva, Fábio, Newton Batista Ferreira, Paulo Alves. Galera toda aqui faz parte do clube de membros. A gente está citando alguns nomes aqui. Mas, ó, tem uma lista já e a gente vai chegar a 100. Assim que a gente chegar a 100, a gente faz uma live e faz o sorteio para todo mundo que já está inscrito, todo mundo que faz parte do clube de membros. E se você estiver na live, melhor. Mas se você não tiver, não tem problema, a gente vai fazer o sorteio. Se você for o sortudo, você recebe a sua camisa, a gente manda para você a sua camisa. Vai ter também sorteio de bola, outros prêmios. Então faça parte aqui do clube de membros do nosso canal. Vou falar do Timba? Vamos lá! São mais dois jogadores que o Náutico vai oficializar, vai anunciar oficialmente a contratação desses dois atletas. Mas antes, galera, ó, chega dando um like, um joinha, se inscreve se você não está inscrito, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os amigos. Deixe seu comentário aqui embaixo, um emojizinho. Ah, é isso, é um engajamento do canal para a gente crescer muito mais. E a gente está crescendo muito e desde já eu agradeço a você, tá? Vamos fazer uma coisa? Segue a gente também no Facebook, tá? facebook.com/RobertoNascimentoOficial. E a gente está em todas as plataformas, sempre com informações, notícias, vídeos, fotos. É, muita coisa legal. Então aproveita, segue a gente, com certeza, desde já a gente agradece. Olha, o Náutico vai oficializar a contratação do Leandro Carvalho. Ele já rescindiu lá com o clube árabe e já está treinando nos aflitos e vai ser oficializado o atacante. Que, segundo informações, é um bom atacante, mas precisa cuidar do lado extra-campo, né? A galera falava lá, o Leandro Cachaça no Ceará, quando ele jogava lá no Vozão. Mas, o Hélio deve ter dado uma puxada, a informação é que ele deu uma puxada de orelha. E o Leandro Carvalho, então, agora, né, vai fazer parte do grupo do Náutico, é mais um atacante. É um jogador que precisa mostrar o seu futebol, precisa apresentar o seu futebol para o restante do Brasil. É uma boa jogar nesse time organizado pelo técnico Hélio dos Anjos. Eu sempre falo que o Hélio dos Anjos é um treinador raiz, é um treinador que conhece futebol. E está sempre antenado, sempre se reciclando, tem uma comissão técnica jovem, isso é muito importante. Então, desde já, né, a formação do time do Náutico. O outro jogador que o Náutico já contratou, aliás, só falta oficializar, é o lateral esquerdo Pedro Vitor, tá? Ele vem do Fortaleza. Aliás, a gente está trazendo um bocado de jogador da Capitão Alencarina, né? Tá vindo muita gente lá do Ceará para cá, né? E o empréstimo do Fortaleza é do jogador
Pedro Vitor, que já está também no estádio dos Aflitos, já está treinando lá no CT, e o técnico ali dos Anjos espera então oficializar a contratação do Pedro Henrique. Estava dando uma olhada aqui, né? Ele pertence ao Fortaleza, o jogador vem por empréstimo até o final do ano aqui para o Clube Náutico Capibaribe. Ele tem 23 anos, é natural inclusive de Recife, eu já falei isso aqui, né? Que ele é natural de Recife. Ele esteve nas categorias de base do Sport, com passagens inclusive pela Grécia, tá ali, pela Ucrânia, na Finlândia. Um jogador jovem, mas jogador já rodado, já conhece o mundo. Então, boa sorte então para o Pedro Vitor, o lateral. Deixa eu só falar aqui, galera, o seguinte: o Náutico já contratou muitos jogadores, total de 3, 6, 7, 8, 9, 10. Aliás, 9 jogadores, 9. Vamos lá, o Náutico contratou o Lucas Perry, que é o goleiro que veio de São Paulo, que antes de estrear, antes de começar a jogar, já caiu nas graças da torcida, isso é muito bom. Contratou o João Paulo, zagueiro, que veio do futebol do Ceará, né? Veio do futebol cearense. O Wellington, que veio do futebol alagoano, né? O Wellington. Aí tem o volante, o Richard Franco, né? O gringo. O meia, Eduardo Teixeira, que estava no futebol de Portugal. Os atacantes, Roger Ortega, tá? Que também é gringo, o Evandro e o Leandro Carvalho. Além desses jogadores, o Pedro Vitor, falei que esses jogadores já estão à disposição do técnico Hélio dos Anjos, que está já fazendo treinos e já está organizando o time. O Náutico estreia primeiro, o Náutico estreia no Campeonato Pernambucano. Vai ser no dia 22, jogo de estreia contra a equipe do Ibis. Aí na terça-feira, isso no sábado, dia 22, na terça-feira, dia 26, o Náutico joga, estreia na Copa do Nordeste, joga também no Estádio dos Aflitos contra o Campinense, tá? E no dia 29 tem um clássico contra a equipe do Sport na Copa do Nordeste, só que antes tem um jogo contra o 7 de setembro. Esse jogo, inclusive, deve ser mudado, porque está marcado para uma sexta-feira, e no sábado a equipe do Náutico então jogaria o clássico contra a equipe do Sport. Então, deve ser mudado, a gente espera essa adequação das datas, mas a verdade é que o Náutico tem uma certa estrutura. Estava conversando isso na live aqui, eu não lembro quando, mas falando que o Náutico tem, por exemplo, chegou o goleiro Lucas Perry, mas tem o lateral direito, o Hereda, tem o Camutanga, chegando dois zagueiros aí para disputar a posição, tem o Júnior Tavares que permanece, tem o Haldner que permanece também, quer dizer, tem o Jean Carlos que é o cérebro do time, é o cara que faz a equipe jogar, isso é muito importante, e tem o Chiesa. Então é uma equipe que já tem uma base, aliás, eu acho aqui, opinião minha, você pode até concordar ou não, mas a opinião minha é que o Náutico tem a melhor base para começar o ano. Manteve a comissão técnica, isso é importante, e manteve uma base, tanto no sistema defensivo, sistema de ataque, sistema meio campo, sistema de ataque. Trouxe jogadores, eu não sei se reforços, alguns eu posso dizer, por exemplo, o Rory Horitega é um atacante matador, goleador. O Eduardo Teixeira está fora do país há muito tempo, mas pode ser uma boa. O Richard Franco, um jogador que chega forte, tá? O Lucas Perry, segundo informações, o Lucas Perry é um reforço, porque o Náutico precisava de um goleiro, já que o Anderson não ficou, foi embora. O Náutico emprestou o Jefferson para o Santa Cruz. Então, o Alex Alves também, que teve ano passado no Náutico, também foi embora. Então, o Náutico precisava de um goleiro. E sempre a história de um grande clube começa com um grande goleiro. E o Lucas Perry foi indicado pelo Muricy Ramalho. E o Hélio dos Anjos, então, trouxe o jogador que está treinando muito bem em formação, né? É um jogador de uma escola muito forte, escola de futebol de São Paulo, né? O tricolor do Morumbi, você foi referência de revelação de jogadores, de atletas de alto nível. Então, esse jogador vem com essas características e, óbvio, o torcedor do Náutico espera que ele faça um campeonato muito bom. Aliás, tenha um ano muito bom, porque tem a Copa do Nordeste, tem o Campeonato Brasileiro da Série B, mas para começar tem o Estadual Pernambucano e tem a Copa do Nordeste, que o Náutico vai em busca do título, né? O Náutico precisa desse título, é um time grande, é um time que tem história, tem tradição e com certeza, né, já foi referência no Brasil nos anos 60, começo dos anos 70 e agora, né, investe, traz de volta realmente o torcedor para o estádio Hélio de Barros Carvalho e óbvio vai com certeza fazer a diferença nesse começo de competição. Pena que tem as restrições de governo aí, né? A gente está com o aumento dos casos de Covid, né? Com relação
a influenza também. Então, o governo agora está deixando apenas 3 mil pessoas no estádio. É ruim, porque a torcida do time estava presente, estava acompanhando, estava ajudando o time. E esse começo de ano, a gente, nas competições, a gente vai ter um público menor. Mas esperamos que as coisas melhorem, que o torcedor possa voltar para o estádio para apoiar o time do Clube Náutico Caparibe. Falar em Náutico, na Copinha o Náutico passou para a segunda fase da competição. Boa sorte então para os meninos do Timba. Esquece o like, o joinha, já está inscrito no canal. Obrigado, se não está inscrito, se inscreve. Fala para todo mundo, youtube.com/RobertoNascimentoTV. Fica na paz, fica com Deus, um grande abraço.